Falando com as mina que solteira, mas ainda tô sozinho. Se afastando de olho gordo que me rodeia, é melhor tá sozinho. Eu chamo? É assim, ó. Mata ele! Só fica amorçado, maconheiro iniciante. O que vocês querem ver? Sangue! Rolou pastel na smoke, imagina na blunt. O que vocês querem ver? Sangue! Ó o menino tolo, me sinto mogno, menino lobo. Dominei essa alcateia, antes de pensar em ganhar folhinha, em fazer minhas linhas, eu penso na plateia. Quem saiu de casa pra ouvir uma rima boa? Tá me ouvindo rimar agora? Quem? Não. Quer ouvir uma rima boa? Infelizmente só vai embora. Eu só cumpro o meu papel, que às vezes é matar o meu oponente, que às vezes é mandar você pro céu, que às vezes é invadir a sua mente. Eu sei que você vai rimar, se depositar, por isso que eu vou ter que te explicar, que antes de atacar e responder, eu tenho que priorizar me expressar. Essa que é a fita, deu pra entender? Tô dividindo a pangeia, cê já passou vergonha, você bola maconha enquanto eu bolo ideias. Sim, eu bolo a maconha e eu tenho orgulho disso. Por isso que eu grito pra ser livre toda vez que eu faço o meu improviso. Me fala qual o problema, meu mano, de eu chapar na seda ou no bong, sendo que tem MC que não fuma e grita menino em casa e posta love song. E daí, qual que é a fita? Cê vai comparar, o que cê vai fazer? Eu sei, mano, que você se deposita. Também fala isso pra poder vencer, quer se exaltar, que cê não ataca. Na verdade, mano, você dá um baque. Tem 30 moleque no sorteio que queria ter só um direito de ataque por você fazer isso. Não tem compromisso. E olhar na minha cara, falar que é Mogli, o menino lobo. Só que agora você se prepara. Realmente, olha aqui bonitinho. Ele é Mogli, o menino lobo. Eu sou de Mogi, então em Guarulhos é Mogi, o menino louco. Aí, família, bagulho foi sincero, certo? E é isso. Ordem de rimas, foco na votação. Barulhos pra quem gostou das rimas de Barreto. Diferentemente, barulhos pra quem gostou mais das rimas do Croy. Com vocês, Croy 1-0 e tudo que vai. Bitbiel, levanta a mão geral, por favor. Esse é automático, hein. Se quiser me matar, se quiser me inspirar, eu vou te ouvir. Se quiser me matar, eu sou o neguinho de Mogi. Você pode tentar e pode mandar sua busta. Garanto que essa ideia aí vai ser maluca. E o direito de ataque eu posso te atacar, porque a opção é vai morrer ou vai matar. Mas eu nunca lidei com a opção que eles me deram. Eu faço a minha opção no meu próprio lugar. Então você faz o que quiser, faz a sua pista. Entendi qual que é a fita, bota seu nome na lista. Direito de ataque e seu respeito. Eu não fiz direito, porque você não entendeu qual que é o respeito. Meu ataque tem que ser feito antes de perfeito. Se eu fiz, já tá bom, já tá ótimo. E se você não gostou, que se foda, eu te mato e chamo o próximo. Tá entendendo essa parada? Você falou que eu sou uma arma de Israel, então tá disparada. Não sou isso não, eu tenho que agradecer. Eu sou a linha de frente do exército, primeiro a morrer. Tá entendendo a parada? É improvisação. Na verdade, desmondou, joguei o fuzil no chão pra te mostrar a improvisação. O que estamos esperando? O Barreto de terminar a sua oração. Quem que é terceiro round e grita o quê? Sangue! Mais alto, certo?
Vamos ver quem vai ser o último homem, né? Até o último homem nessa parada. Aê, levanta a mão aí, família. Vamos passar uma vibe pros caras, porque os caras tá rimando bem. Eles estão merecendo nossa conexão junto com eles. Isso, a maconha, eu só falei de bolar, eu só falei que você ia bolar a maconha. Enquanto eu ia rimar essa parada, tenho a minha influência, tenho minha inteligência. Fica com a maconha que eu fico com rap, cada um com a sua dependência. Aí Diamond Doss, eu sou Diamond Black na situação. Cê tá entendendo o diamante negro que vem do chão? É isso mesmo, agora pode crer, me ajuda. Cê rezou por mim, também tiro por você. Da onde cê vem, o chão forma diamante. Da onde eu venho, o chão forma voz. Cê vem, cê virou diamante, da onde eu vim nós viramos b-boys. Essa é tirando no chão, tirando na sua cabeça. É desse jeito, quer ganhar primeiro passo, não me desmereça. Não, eu não desmereci, eu somente, mano, te ataquei. Eu queria ouvir o que tem pra falar, eu te respondi e me inspirei. Só que na verdade eu vou te matar, só que na próxima eu posso voltar, porque ainda não acabou e vai acabar. Não tem próxima, o dia é hoje, quem garante que o amanhã vai existir? Não tem próxima, quem garante que amanhã eu não vou mais ser MC? A missão ainda tá aqui, essa parada, rima improvisada. Lembrou de me atacar, de me julgar, só esqueceu de falar da travada. Não esqueci, pedi desculpa, isso mesmo, talvez tenha esquecido, isso foi minha culpa. O que julga nem sempre é aquele que faz, se não tem próxima chance eu levanto e corro atrás. Então levanta e corre atrás, que eu já corri faz tempo. Pra todos os menores da minha rua, eu virei exemplo. Por isso que eu te matei na linha. Não falo da próxima tentativa, aproveito todas que eu tinha. Como todas, se não tem próxima. Ou seja, já é mais de uma rima, não foi ótima. Cê não entendeu? Eu tô te explicando. Corre, Barretinho, corre, que eu tô parado, te esperando. Vocês vão julgar os melhores, certo? Barulhos pra quem gostou das rimas de Barreto! Uou! Barulhos pra quem gostou mais das rimas do Croy!